Perdi lá no meio. Foi. Você show de bola. Agora nós vamos ficar assistindo agora, começando com o Léo, Márcia. Ligados, isso aqui vai ser show de bola, vai ser muito bom. Nada, do Daniel, não, lá, o Daniel saiu. Ah, tá. Se esconde a agulha dele é foda, hein? Daniel. Se esconde a agulha dele é foda. Só pode ser crítico. Ô! Força pra baixo não, mano. Senão ele segura o peso, mano. Tem que segurar, forçar pra cima. É Cristo, é Cristo! É Cristo! Aí, Pateta, outra do Cristo, Daniel. Agora não é Cristo. Jesus, não é Cristo, é Jesus. Caralho, o Conde, olha a boca do balão, mano. Olha o fogo. Olha o fogaréu. Aí, querido. Porra, mais um do Daniel. Mais um Jesus. Na trava, Ricardo. Daqui a pouco vai começar. Dá uma pressão, Ricardo. Dá uma pressão aí, seu cara. Tu tá na linha central? Tem que dar o boné pra quem tá na linha central, mano. Cada um engana, aqui, ó. Aqui, ó. Marlon. Aqui, ó. Tá fugindo da linha central, mano. O Mazinho falou que ele ia assumir a central. Não, tá maluco. Vai, não vai passar ele, não, Marlon. Não precisa, ninguém segura a mão. Tá. Marlon, vem pra cá, vem pra cá. Calma aí, calma aí. Deixa aqui, ó. Deixa assim, ó. Pra não colar as fora aqui, ó. Olha isso aí, ó. Deixa ele devagarzinho. Zero errado aqui, ó. Essa daqui, de, ó. Vem pra cá, mano. Tem que vir pra cá, cara. Vou passar pra cima daqui. Vem pra cá, ó. Aí, abre essa daqui, ó. Deixa eu ver. Vai chegar aqui na tela, porque o vento vai em cima, bate pra cima da antena. Vai bem. Tá com gás pro outro.
Respeito, muito. Coisa linda. Nossa, bravo! Porra, muito foda, meu parceiro. Caralho. Levanta ela. Levanta a sua verde. Levanta a verde. Levanta a verde e deixa ela. Levanta a verde, tá? Domingo de Páscoa, subir o balão aqui. Foda, irmão. Muito foda. Muito foda. Muito foda, meu parceiro. Minha irmã, muita emoção. Muita emoção, meu parceiro. É muita emoção envolvida. Foda, meu irmão, muito foda. Valeu, meu irmão. Valeu, show de bola, né? Porra, muito foda, muito foda. É um moleque lá, uns amigos lá da ZN, botaram no grupo da ZN lá de São Paulo, tô mandando lá agora, na NASA. Balão, porra, muito balão, sai toda semana, sai sempre. Daqui a pouco vou lançar lá, falou, acabou de sair, mano. Não é que vão como, tá louco, porra. É bom pros caras verem também, né? É, tá. Irado, os caras gostam muito. Pô, acha, acha, porra. Fora da bandeira! Foda. Muito foda. Abre aqui, rapaziada! Abre, porra! Abre aqui, rapaziada, porra! Abre aqui! Pra trás, Pateta, pra trás! Vai pegar essa esquina, vai pegar essa coisa, tá com tudo. Muito foda. Trabalho, trabalho em equipe, é, os amigos aí, ó. Show.
meio escuro aí que tá, porra, amanhecendo, tá ligado? Porra, irado. Irado total. Vai largar. Irmão, show. Show de bola. Vai largar. Vai largar e deixar o... Show de bola, meu parceiro. Vai, vai, pô. Vai. Vai que vai. Vai para a Ô, oh, caralho, compadre! Ô, oh, vamos respeitar! Muito foda! Muito foda! Porra! Ei! Foda, meu irmão, fodão! Esse foi foda! Porra, na cabeça, irmão! Show! É isso aí, irmão. É isso aí. Show!